Se você está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Eu sou o Fábio Filho e todos os dias eu tenho postado aqui vários conteúdos relacionados ao mundo cristão. Se gostar do vídeo, deixe um like. A acusação frequente de que a igreja evangélica é homofóbica não é verdadeira. Não é verdadeira. A igreja de Cristo, conforme o livro de Apocalipse diz, ela é aberta para todos. Mas não é aberta para tudo. A igreja acolhe todas as pessoas. Mas a igreja não concorda com tudo. Porque a igreja não é regida pelas decisões da sociedade ou pelas decisões que as cortes, por mais igrejas que elas sejam, tomam, a igreja tem como única regra de fé e prática a Bíblia, a palavra de Deus. Então a igreja é aberta para todos, acolhe a todos. Mas a igreja não pode acolher o pecado. Em nome de acolher o pecador A igreja de Deus não é inclusiva A igreja de Deus Ela chama o cidadão Todos Ao arrependimento Todos, não importa se o cidadão É o cara mais bonitão da cidade Gravatinha de seda Sapato de cromo alemão O maior empresário da cidade precisa se arrepender Sim. O mendigo precisa se arrepender O homem precisa se arrepender A mulher precisa se arrepender Aquele que se diz ah, defensor da homofetividade precisa se arrepender, todos precisam se arrepender. Não tem dois pesos e duas medidas. Agora, nós discordamos frontalmente é, dos ideólogos e dos ativistas dos movimentos. Porque se você parar para perceber, a gente convive com gente, lida com gente o tempo todo, a minha lida é com pessoas, seres humanos o tempo todo. Nós amamos as pessoas. Eu já tenho grandes amigos que são homossexuais. Os respeito, os amo. Mas não, não concordo com a decisão que ele está tomando. Mas nem por isso deixo de amá-lo. Nem por isso deixo de recebê-lo na igreja. De acolhê-lo, de abraçá-lo, de amá-lo. É porque o assunto é bem complicado, né? Porque será que é uma decisão? Então, agora é que nós vamos é. entrar nesse ponto. O que nós entendemos, à luz da ciência e à luz da Bíblia, é que Deus. Quando criou o ser humano, está lá em Gênesis capítulo 1, versículo 26, no capítulo 2, versículo 7, que Deus criou o homem e a mulher, a sua imagem e a sua semelhança. Pronto. Do ponto de vista biológico, você define X, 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 Y. Então não tem outra alternativa biológica na estrutura do ser humano. O ele é X, x é XY. Ou ele é feminino ou ele é masculino. Quando um bebê é gerado, já tem na sua carga genética a definição se ele vai ser masculino ou feminino. Quando um ser humano nasce, a não ser que haja alguma problemática aí na gestação, que eu não quero entrar nas, nas exceções, é formado já dentro desse ser que está sendo gerado pela mãe os órgãos naturais femininos e os órgãos naturais masculinos distintos quando ele nasce, ele nasce um bebê ou menino ou menina o que que os ideólogos e os ativistas querem impor hoje nessa agenda é que quem vai decidir isso é a criança ou, ou, ou quando for adulto né? oh, mas hoje eles estão querendo impor é com ah, criança não, é... já com criança já, querendo que criança já façam a definição para fazer até uma cirurgia de mudança de sexo. Essa doutrinação que é tentado fazer goela abaixo, empurrando goela abaixo, que nós não podemos concordar. Porque uma criança com quatro, cinco anos, ela não tem condições de tomar essa decisão. Eu não posso concordar que você tem numa escola um banheiro onde a sua filha, Vai entrar com um menino e um menino vai entrar com uma menina no mesmo banheiro. Ou que um marmanjo vai entrar no banheiro das meninas. Então, é, é, essa pauta é claro que a, a, a sociedade se discutir. Jesus nunca foi. Ele não é porque andou com a prostituta que ele se prostituiu. Não é porque ele andou com os coletores de impostos que ele se corrompeu. Não é porque ele andou com ladrões que ele roubou. Então, uh, eu não preciso fazer a mesma coisa que o outro faz para amá-lo, não é verdade? O certo é amar a todo mundo, independente das escolhas. É, você respeita a decisão que a pessoa é. toma, você não concorda com a decisão. Por exemplo, uma pessoa pergunta, pastor, e se, e se um filho de um pai, um cristão, por exemplo, chegar para ele, papai, eu, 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 eu sou homossexual, por exemplo, eu quero viver a minha vida desse jeito. Qual a postura do pai? O pai vai amar esse filho incondicionalmente. Claro. Mas não vai concordar com a decisão dele. Mas concordar não muda muita coisa também, né? Muda no Talvez sentido. Traga só sofrimento muda no sentido, na família. Né? Muda no sentido moral. Muda no sentido moral. Mas não colocar um em casa. Não, de jeito nenhum. Ah, tá. Amá-lo. Cuidar dele. Orar por ele. Deixa eu dizer para você o que aconteceu lá na igreja de Corinto. Olha que coisa interessante, Vilela. Aí, você sabe que Paulo plantou a igreja de Corinto. Corinto é uma cidade grega. Sim, sim. Né? Acho que, não sei se você já a oportunidade de ir lá. Já tive várias Hoje... vezes em Corinto, na Grécia. Não, não, não tinha. Já tive Eu várias vezes lá. lá. Então, Corinto era a cidade, uma cidade portuária do mar Egeu, do mar Jônico, e onde havia o templo da deusa Afrodite, a deusa do amor. Então, era uma cidade fortemente marcada pela homofetividade. Então, muitos crentes que entraram, se tornaram membros da Igreja de Corinto, vieram dessas práticas. Então, deixa eu ler para você aqui para não ser palavra minha. Ele diz assim: Ou não sabeis, 1 Coríntios 6, versículo 9, Ou não sabeis que os injustos não herdarão o reino de Deus. Não vos enganeis, nem impuros, nem idólatras, nem adúlteros, nem efeminados, nem sodomitas, nem ladrões, nem avarentos, nem bêbados, nem maldizentes, nem roubadores herdarão o reino de Deus. Então, ele está fazendo aqui um checklist, uma lista. De pecados. E não é só pecado sexual, não. Pecado roubo, pecado mentira, né? uh, pecado impureza, né? pecado adultério. Então, uma série de pecados. Aí ele diz assim, tais fostes alguns de vós. Então, a ideia de que uma pessoa que hoje se diz homoafetivo, que nunca pode mudar, que sempre vai ser, Praticante disso, isso não é verdade. Eu conheço muitos amigos meus, missionários, pastores, cantores, cristãos, que foram dessa prática. Mudaram, inclusive, o corpo. Você acredita em ex-gay? Eu nunca vi, não. Eu já vi muitos. É ux, muitos. A Igreja de Corinto era formada deles. Que se converteram a Cristo e Jesus mudou a vida deles. Se casaram, tiveram filhos. Então, é, então o a gente que... fala de duas coisas. Primeiro, não pode ter o preconceito. Segundo, devemos amar, amar todas as pessoas. Todas as pessoas. Agora, terceiro, na tua opinião, é isso que eu não entendo: é, é aceitar, porém, porque não, não tem um efeito prático você Varão, falando que está errado, mas é, você tem que aceitar. Então, assim, é, você veja ama, bem, não. ama incondicionalmente, uma, exatamente. Ah, então, por exemplo, eu não amo meu filho, minha filha, porque ele só tem virtudes. É claro. Você ama incondicionalmente. Eu amo incondicionalmente. Exato. Se o meu filho errar, eu meu filho, eu discordo de você, mas eu te amo. E não é só nessa área sexual em quaisquer outras áreas da vida. Nós amamos incondicionalmente. A igreja tem a, a porta aberta para todos. Não há, eu não conheço um caso, pelo menos de forma explícita, clara, que a, a, a igreja incita violência nem pode não tem mesmo e não pode não pode não pode nós temos que amar as pessoas cuidar Até delas o caso do André Valadão do que do que tão é, é muito grave né é, Eu que acho que eles distorceram as palavras é de sorteira, dele. porque de Se você pega o discurso todo dele... É, porque o trecho que pegaram nem é, impressão porque que tá incitando... Qualquer palavra lá. nossa, filho... É. Se, se nós tão, que, que claro, não, se recortar... Né? Se você recortar... Dá, tem outro significado. Tem outro significado. Tem outro significado, né? tem outro significado. É. Então... Então ah, não recortem, que <laughs> coloca inteiro o papo aqui. Né? <laughs> é. Então o que é mais importante... Nós cremos que todo ser humano foi criado à imagem e semelhança de Deus. Nós cremos e que é todo ser humano hein? traz a imagem e semelhança de Deus. Nós cremos que todo ser... Ser humano é, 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 digno de ser amado, respeitado, honrado. Agora, nós estamos dizendo que nós não concordamos com todas as escolhas que o ser humano faz na vida. E não só na área sexual, em quaisquer outras áreas. Nós somos contra que um político seja corrupto. Nós somos contra que um empresário seja corrupto. O Paquito. Nós, o a, Paquito quer, quer fumar aquele cigarrinho de artista dele lá. É, nós somos contra que uma pessoa use drogas. Aí, Paquito. Somos contra. Nós somos contra que uma pessoa seja mentiroso. Nós somos contra que uma pessoa a, a, a invada a propriedade alheia. Sim. Nós somos contra que uma pessoa cobiça o que é do outro e violente o outro para tomar o que é do outro. Somos contra. Então, quando eu digo que nós somos contra, filho, estou dizendo que a Bíblia, a palavra de Deus, se posiciona sobre isso. Não é uma opinião minha. A opinião minha teria muito pouco valor, muito pouco valor. Mas quando eu estou estribado na palavra de Deus, não é autoridade minha, é autoridade de Deus. Se alguém quiser brigar, tem que brigar com Deus, não é comigo.